neste mundo a pecar. Tinha alguém chorando, tenho que buscar. Senti que alguém chegou e pegou em minha mão e disse: filho meu, dá-me o teu coração. E quando eu me deito, oro ao meu Deus com fé. E quando quando eu retorno, comigo vem o meu amigo. Por 24 horas, ao meu lado tem alguém. Quando chora amargurado, sei que chora também. Quando estou fraco, ele me toma pela mão. Começo ajuda a coisa igual.
Jesus chamar, porque não vem amigo a Jesus se entregar, pra você um dia no novo céu morar. Quem fica lamentará, mas será tarde demais. O Santo Espírito sairá e a paz não reinará. Thank you.
vencido. O inimigo cercou. Moisés disse: cantem, e as mãos levantem, e o povo cantou. Quando a igreja canta e as mãos levanta, não vai resistir. Canta, muralhas levantam.
vida. Ele é poderoso se você crer. Ele faz maravilhas. E lá em Damasco, Saulo passava quando viu uma luz. Deus, porque ele opera quando a medicina diz não há saída. Só Jesus Cristo é o consolo, razão dessa vida. Ele é poderoso se você crer. Ele faz maravilha. Jesus ia passando na multidão quando exclamou assim: viúva que de hemorragia 12 anos sofria, respondeu a Jesus: eu lhe toquei e curou minha ferida. Isto é milagre, milagre de Deus, porque ele opera quando a medicina diz não há saída. Só Jesus Cristo é o consolo, razão desta vida. Ele é poderoso se você crer. Ele faz maravilha. Milagre de Deus, porque ele opera quando a medicina diz não há saída. Só Jesus Cristo é o consolo, razão desta vida. Ele é poderoso se você crer. Ele faz maravilha. Receba a tua vitória, pois suas lágrimas em
Cristo falar. Que lá na cruz ele não foi me salvar. Já ouvi de Jesus Cristo falar que paralíticos não fez andar. Já ouvi de Jesus Cristo falar. Ressuscitar, mas é mentira de quem falou. Eu estou aqui, Jesus me salvou. Mas é mentira de quem falou. O que paralíticos levantou e com seu poder ele ressuscitou. Glória, glória. Sinta a sua presença que é real neste lugar. Glória. Já ouvi de Jesus Cristo falar que não abriu mar para o povo passar. Já ouvi de Jesus Cristo falar que água em vinho ele não foi transformar. Já ouvi de Jesus Cristo falar que em nosso meio ele não está. Mas é mentira de quem falou. Ele abriu o mar e o povo passou. Mas é mentira de quem falou. Porque água em vinho ele transformou. E em nosso meio ele já chegou. Glória, glória. Sinta sua presença que é real. Jesus me salvou, mas é mentira de quem falou. Porque paralíticos levantou e com seu poder ele ressuscitou. Glória, glória. Sinta sua presença que é real neste lugar. Glória, glória. Tudo isso é verdade, pois aqui ele está. Oh,
perdidos ladrões. Ele sofreu tudo calado, pagou os nossos pecados para nos dar a salvação. Com Cristo.